muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Muita gente vai reconhecer de cara este que é um dos mais famosos estádios da Holanda. Talvez até da Europa inteira. A Johan Cruyff Arena. Vamos ouvir o hino da Inglaterra. Uma cena inspiradora com a torcida cantando junto o hino. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Começam as emoções deste jogo. Stones. Foden. Meteu ali pela esquerda. Vai tentar chegar à linha de fundo. Chegou bem, recuperou a bola. Foi falta e o juiz está confirmando. Partiu com a bola. Bola enfiada entre a marcação. Ih, que... Opa, é falta dele. O goleirão mandou lá pra frente. Foden. E eles ligaram o contra-ataque. A Holanda se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é time. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Maravilha de jogada está acontecendo. Abriu o jogo lá na direita. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Depay. Chutou. Defesa incrível do goleiro. E
Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. A batida! Agora o chute saiu fraquinho, fraquinho. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Exagerou na força, em bola do goleirão. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. A bola volta a rolar para o segundo tempo. A Holanda jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso para o time. Só esse pequeno detalhe, mas tá jogando direitinho. Fez a inversão do jogo. Lançamento por ele. A batida! Perdeu! Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver não. Vem a batida! Que azar! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Recebe Depay! Vai tentar a batida! A bola saiu e se saiu é tiro de meta. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E ele consegue o desarme. Tentou o passe. É tiro de meta, meus amigos. Rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Walker. Lá vem o passe pelo alto. Opa, que presente. Ganhou por cima de cabeça. Defendeu o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Vem o passe. Esse tem um gol de morte súbita, não tem como reagir. Foi sensacional para quem faz e um horror para quem faz. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não jogo bola, né? O cara precisava sair. Está aberto o placar. O time mereceu essa vantagem, só não pode deixar de jogar agora, né? Bola enfiada, a batida! Que defesa! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso ele consegue ser ainda mais preciso. Trippier bateu muito curto o escanteio. Olha a batida!
batida. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Ninguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Já estamos nos acréscimos. Falta muito pouco. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Procurou alguém ali na frente. A metida de bola. O juiz encerra o jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? A Holanda tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Fechamos mais uma transmissão esta tarde. Quero agradecer aqui ao Mauro Betting por ter nos ajudado, colaborado muito durante esse jogo. Obrigado, hein, Mauro? Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.